falámos e vemos, e hoje estamos aqui para conhecer os Açores, mais propriamente a Ilha de São Miguel. Decidimos começar a nossa viagem visitando um dos lugares mais famosos da ilha, a Lagoa das Sete Cidades. Infelizmente, como estava a chover, não se vê muito bem, mas esta lagoa está dividida em duas partes. A lagoa que está mais perto de nós, que é a Lagoa Verde, e a que está mais longe, que é a Lagoa Azul. Chamam-se assim por causa de ter as duas cores. Deixo-vos aqui uma foto para que vejam como seria a vista desde este mirador, que se chama Vista do Rei, se não tivesse mau tempo. A lenda desta lagoa conta que havia uma princesa que conheceu um pastor e os dois se apaixonaram. No entanto, como o rei já tinha escolhido um marido para a filha, só deixou ela ir ter com o pastor para se despedirem. Os dois choraram tanto que os olhos azuis da princesa encheram a Lagoa Azul e os olhos verdes do pastor encheram a Lagoa Verde. Assim, o casal teve que se separar, mas as lagoas ficaram para sempre juntas, representando o amor deles. Ainda neste miradouro, podemos ter uma vista sobre o mar e a natureza que tem à volta desta lagoa. Decidimos descer até à freguesia das Sete Cidades para ir almoçar. Pelo caminho, além de poder apreciar a natureza e as belas hortênsias, aproveitamos para admirar a paisagem dos vários miradouros. No caminho para o restaurante, passamos ainda pela fronteira entre as duas lagoas. Fomos então ao restaurante Lagoa Azul, aconselhados por um habitante de Ponta Delgada. Podem ver aqui alguns dos pratos que nós pegamos. Estavam todos muito bons. Depois de sair do restaurante, como deste lado da ilha estava a chover, decidimos ir para o outro lado para tentar apanhar sol. Pelo caminho, ficámos de novo encantados com a natureza que tinha à nossa volta. Vamos agora descer até ali abaixo, à Ponta da Ferraria. A Ponta da Ferraria é uma zona balnear onde a água está bastante quente perto da ilha. No entanto, com a mistura da água do oceano, a água fica a uma temperatura ambiente perfeita para tomar banho. Mesmo se não estava muito sol, a temperatura de São Miguel é sempre bastante quente e então aproveitamos para mergulhar. Para terminar o dia, decidimos passear um pouco pela cidade de Ponta Delgada.
conhecer aqui o Porto de Ponta Delgada e ver como as pedras ao longo do caminho estão decoradas.